antes crescei na graça e no conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus, até que seja dada a glória, assim agora como no dia da eternidade. Amém. Então, assim diz. Eu vou ler o 17, que também diz assim, ó. Vós, portanto, amados, sabendo isso, dantes guardai-vos do que pelo engano dos homens abomináveis sejais juntamente arrebatados e descaiais da vossa firmeza. E aí ele entra dizendo, antes crescei na graça e no conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus. Amém? Amém. Glória a Deus. Agora eu vou procurar alguns versículos que eu separei aqui. Um deles, eu achei ali agora, que Deus testificou no meu coração. E ele está em 2 Coríntios, capítulo... Se os irmãos quiserem ouvir, só ouvir, amém? Eu prometo para vocês que eu não vou ler nada que não está aqui. Tá bom? Ó, diz assim, ó. Capítulo 9, 2 Coríntios, capítulo 9, e o versículo 6. Diz assim, ó. Eis que digo, o que semeia pouco também se fará. E o que semeia em abundância se fará. Amém? Cada um contribui. Isso ele vai dizer a respeito das contribuições. Mas eu quero que você pare no versículo 6. Diz assim, ó, cada um semeia. O que semeia pouco, pouco também se fará. E o que semeia em abundância também se fará. Amém? Amém. Glória a Deus. Agora o versículo que mais me chamou a atenção, daqui a pouco a gente entra nele. Pedro, ele escreve uma carta, e nessa carta Pedro está falando a respeito de alguns homens que vieram com algumas doutrinas, algumas coisas, tentando ludibriar a mente do povo. Pedro, ele sempre pregava a respeito para que o povo não fosse enganado, a respeito dos falsos mestres. E num determinado momento Pedro fala assim, para que as pessoas não caíssem, não descaíssem da fé, o que elas tinham que fazer? Crescer na graça e no conhecimento. Agora eu pergunto para você, você sozinho cresce na graça? Você simplesmente acorda de manhã e fala, hoje eu vou crescer na graça. Não. Não é isso? Você pode até crescer no conhecimento. Mas eu tenho para mim, queridos, que o conhecimento que Pedro está falando não é um conhecimento humano. Porque Paulo, quando vai falar... Eita, glória! Paulo, quando vai falar a respeito... No capítulo 3 de Coríntios, 1 Coríntios, Paulo, no capítulo 2, ele vai dizer assim, que quando ele foi ter com o povo de Corinto, ele não foi com palavras de conhecimento humano. Isso me leva logo a crer que Pedro também não estava falando a respeito do conhecimento humano. Até porque eu e você sabemos que Pedro não era um homem douto, que nem Paulo. Pedro não tinha esse conhecimento que Paulo tinha. Então, e as escrituras sagradas foram escritas depois que eles estavam. Então, o que é que Pedro estava falando para crescer na graça e no conhecimento? Você já parou para pensar a profundidade que tem esse versículo? Você já parou? Uma coisa é eu falar para você, irmão, vamos crescer no conhecimento da palavra, porque a palavra está aqui, não é? Mas é fácil porque ela já foi escrita. Só que com Pedro, esta palavra do Novo Testamento tinha sido escrita? Não tinha sido escrita. Você está entendendo? Ele estava escrevendo. Aí eu te pergunto, para ele ter falado de um conhecimento, ele tinha que ter recebido esse conhecimento da onde? Cristo. E Cristo nos dá os conhecimentos da onde? Do céu. Do Pai. E aí eu te pergunto, como que nós conhecemos que nós verdadeiramente o conhecimento de Deus? É buscando a Ele. É conhecendo a Deus. Porque olha só o que diz o versículo 3, está aqui, ó. O Paulo diz. Paulo diz assim para a igreja de Coríntios. E eu, irmãos, não vos pude falar
como espiritual, mas como carnais, como meninos em Cristo. Com leite vos criei, e não com carne, porque ainda não podeis, nem tampouco ainda agora podeis. Verso 3. Olha só que coisa tremenda. Aí eu comecei a entender o que Paulo estava dizendo. Olha só o que Paulo estava dizendo, que às vezes a gente fala assim, ah, eu sou espiritual, porque você fecha o olho e aí você fala em línguas e fala, ah, eu sou espiritual. Não deixa de ser, é um ser espiritual. Mas olha a profundidade que a Bíblia está nos ensinando. Olha a profundidade do que a Bíblia queria nos falar quando falou, quando Paulo falou. Ele diz assim, ó porque que ele chamou o povo de carnal. Ele falou assim, vocês ainda são carnal. Eu não tenho como falar com vocês coisas espirituais, coisas que verdadeiramente pode te fazer olhar para Jesus de uma forma que traga a realidade dele no seu dia a dia. Está entendendo? Está entendendo? Ele era, tinha todos os dons. Você entende? Então olha só, Paulo estava dizendo, não posso falar para vocês. Por que que Paulo não podia falar? O verso 3 vai explicar. Ele diz assim, ó, porque ainda sois carnais. Porque havendo entre vós inveja, contenda, dissensões, não sois porventura carnais ainda, segundo os homens? É. Sabe o que Paulo está dizendo, irmão? Que eu e você, enquanto a gente tiver, muitas das vezes com divisão, às vezes com aquelas coisas, sabe? A gente não vai conseguir ser o homem espiritual que Deus quer que nós sejamos. É verdade, sim. Enquanto a gente ainda tiver, sabe, ligado nos nossos desejos, nas nossas vontades. E nós estamos vivendo uma época, pensa numa época, em que os crentes identificou que eles precisam ser libertos. Mas não do diabo. Deles mesmos. É verdade. Eles até louvor têm, liberta-me de mim. Por quê, irmão? Porque a única pessoa que vai impedir você de conhecer a Jesus, como Jesus verdadeiramente é só você. É, meu Deus. É verdade. E você quer saber como isso vai acontecer? Quando a gente começa, desculpa, isso aqui, ó, sabe o que eu estou fazendo? Não, né? Estou lambendo feridas. Quando eu começo a colocar para Deus a minha dor, o meu sofrimento, como desculpa para viver miseravelmente. Quando Paulo, aleluia, quando ele sofria, quando ele era afrontado, quando alguém ia contra ele, o sofrimento não fazia ele ir para Deus, Senhor, ai Jesus, ai, eu vou parar, eu vou isso, não. Ele dizia, ó, profundidade da riqueza. Glória, quem poderá me separar desse Glória amor? Deus, quem me separa desse Cristo? Aleluia. Aleluia, Senhor. Deus bom. Eu não sei se você está entendendo o que eu estou... Vocês estão conseguindo entender? Amém. Sabe o que Paulo estava dizendo, queridos? Que quando a gente deixar de olhar para nós e olhar para Ele, as coisas começam a mudar. Glórias a Deus, Senhor. Às vezes, olha só, às vezes até o louvor, para mim, eu estou tudo de um jeito que até os louvores, eu parei de louvores que fala do meu. Não estou criticando ninguém que louve. Não, eu estou dizendo que isso vai acontecer com você. Está entendendo? Eu estou dizendo para você que é possível ir além. Eu não estou aqui pregando para você que você tem que ser assim, não. Eu estou dizendo para você que você é possível. Glórias a Deus. A irmã, qual é a profissão que a irmã exercia dentro da última empresa? Diarista. Eu não sei limpar nada de casa. Não sei mexer em nada disso. Se eu chegasse em você e falasse, irmã, você pode me ensinar? Você consegue me ensinar? Você conseguiria? Eu precisaria ser? Não. Mas ela poderia me ensinar, não poderia? Aí vai de mim despertar o interesse. Eu preciso disso. Verdade, sim. Você está entendendo? Amém! Glórias a Deus! É mais ou menos isso que eu estou querendo explicar para você. Eu não estou falando para vocês que temos que ser, ah, não, para que todo mundo seja igual a ele, ou seja igual a você. Não! Senhor. O que eu estou dizendo para você é que o Evangelho de Cristo, ele não para só quando onde o ruim deu. Ele não para só em vinde a mim os que estão cansados de oprimir. É verdade, ele não para ali. É.
verdade, Senhor. Glórias a Deus. Aleluia. Oh, aleluia. Glórias a Deus. Aleluia. Deus bom. Aleluia. Como eu amo Jesus. Surpresa, Senhor. Glórias a Deus. E olha só. Jesus fala: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos. E você pode ver que alguns iam, mas todos aqueles que eram tocados por ele, que eram transformados por ele, que queriam andar com ele, que queriam estar junto dele, todos eles despertou o desejo de ser igual a ele. Glórias a Deus, de falar como ele. É. E ser igual a Jesus. Você sabe o que é isso? Você sabe o que eu estou tentando que nós sejamos, passamos hoje em dia? Imitadores de Cristo. Sabe o que é mais? Para deixar mais claro. Que nós possamos ser apaixonados por Jesus. Que nem loucos, desenfreados. Sabe? Ah, irmão, isso aí é fanatismo, querido. Deixa eu dizer para você. Só alguém fanático ou louco por você. Para enfrentar uma cruz daquela. Que seria cuspido, envergonhado, que seria injustiçado. Mas ele foi. Obrigado, Senhor. E ele foi porque ele quis. E é por isso que você tem que ir. O que eu estou pregando para você aqui é porque, se você quiser. Eu não estou lhe obrigando. Eu estou dizendo, querido, dá para ser? Dá. Tem uma cruz? Tem. A cruz é pesada? É. Mas ela não é para te matar. É para te deixar mais próximo dele. Glória a Deus. Aleluia, Senhor. Porque a Bíblia diz que aquele que não pegar a tua cruz e seguir a ele, não tem. Glória a Deus, Senhor. Deus poderoso. Está entendendo? Amém. Aleluia. Vocês entendem que eu não estou aqui invalidando pregação de ninguém. Eu só estou dizendo para você que o dia que Deus chegou para Ezequiel e falou assim: Ezequiel, olha para esse mar aí, ó. Aí ele olhou o mar e aí ele falou: vem um pouco mais. Aí ele foi, estava aqui, ó, na canela. Sabe o que ele estava querendo dizer? Dá para ir mais profundo em Glórias Deus. A Deus, Senhor. Em Deus. Aleluia, Senhor. Por que eu falo tanto que às vezes o conhecimento da Bíblia muitas das vezes não vai te ajudar tanto quanto você ter uma comunhão sobrenatural com Glórias ele. Glórias a Deus, Senhor. Acima da média. Porque tem muitos que estão aqui, ó, que tem a Bíblia de capa a capa, que quando ele vê, ele vai dizer assim: eu não te conheço. E por que ele não conhece? Porque não tem relacionamento. Porque não conheceu realmente. Verdade, Senhor. Ele quis usar o púlpito, usar as coisas de Deus para se autopromover. É, que é o que Deus. Nós vemos hoje em dia. Verdade, Senhor. E Jesus está te convidando, querido, para ser como ele. Glórias a Deus, Senhor. O problema é que a gente quer viver um milagre de Deus, a gente quer sentir as coisas poderosas do céu, mas a gente espera para depois, sabe por quê? Porque você não quer ser um crente que tem que ser para receber essas coisas. É verdade. Agora! Sim! Ah, Deus, eu quero tanto pecar, eu quero pôr a mão nos enfermos, eu quero... Tá, mas para isso você tem que se posicionar. Para isso você tem que buscar e começar a se encher dele. É. Isso não pode ser para você pesado. Isso tem que ser, ó, amor. Amor, eu vou para Cristo porque eu te amo, Jesus. Obrigado. Eu quero estar porque eu te amo, Jesus. Glórias a Deus. Marco, mas se eu não te der poder, eu te amo, Jesus. Glórias Marco, a mas Deus. Se eu não te der casa, eu não te der amo, carro, Senhor. Se eu não te der nada, eu só não amo, posso Senhor. Ter a tua presença. Glórias a Deus. Aleluia, Senhor. Aleluia, Deus. Meu Deus. Aleluia. Oh, Deus maravilhoso. Ah, Jesus. Glórias a Deus. Aleluia. Aleluia. Eu não sei você, irmão, mas aleluia, eu sigo Jesus. Senhor. Aleluia! Deus, Senhor! Eita, Deus, nesse Deus lugar! Poderoso, Senhor! Aleluia! Glórias ao teu nome, Senhor! Aleluia! É isso que nós precisamos entender! Oh, glória, Senhor! Aleluia! Aleluia! Arabacando por dia, serve da glória! Glória, Senhor! Aleluia! Deus maravilhoso, Senhor! Aleluia! Glória, aleluia! Olha o que Jesus está dizendo no meu coração aqui, queridos! Mais do que levantar amanhã! E ter a certeza, querido, de que você tem um pão para dar para o seu filho, para a sua filha, ou para você. Mais do que essa certeza, tenha a certeza de que estará junto com Glórias ele. Glórias a Deus, Senhor. Glórias a Deus. Sabe o que a gente quer? Ter a segurança de que eu trabalho porque eu preciso comprar isso, eu preciso comprar aquilo. Ei, tenha a segurança de que se você não acordar hoje à noite, você entrará no paraíso com Cristo. Glórias a Deus, Senhor. Tenha essa segurança. Porque nós estamos envelhecendo, queridos. O tempo está passando. A própria Bíblia diz que nossa vida é um sopro. Hoje estamos aqui.
amanhã? Daqui a pouco a gente vai embora, não sabe nem se chega até lá. Eu vinha vindo no caminho, eu não sei por que Deus trouxe isso na minha mente. Uma moça, vi na reportagem, uma senhora, trabalhou a noite inteira no Uber. Quando foi de manhã que ela estava indo para casa, ela bateu no ônibus que não fez nada, até falei para ela, não fez nada no ônibus. A frente do carro dela entrou para dentro e ela faleceu. Saiu para trabalhar, na certeza que voltaria. Eu não estou querendo aqui amedrontar você para você ir para Jesus, porque o medo da morte. Não, não adianta. Não adianta. É verdade, Senhor. Ir para Jesus por causa de medo do inferno não adianta. É verdade, Senhor. Vá para Jesus, porque você glórias o ama. A Deus. Porque você o deseja. Sim. Porque você o quer. Aleluias, meu Deus. Glória, Senhor. Eu acho que eu vou morrer hoje aqui. Glórias ao teu nome, Senhor. Eu não vejo a hora. Meu Deus. Aleluia. Oh, glória, Senhor. Oh, glória. Aleluia. Sabe por que eu gosto dessa história que tem morto? Ai, tu pensa num cara doido. Sabe uma história que me chama muita atenção? É a do Lázaro. É a do Lázaro. 4 dias, o cara morto, fedendo podre lá, acabou. Certo? Tem uma história do povo de Israel que dizia assim, que o fato de Jesus ter ido no 4º dia era por quê? Porque eles acreditavam que a alma saía do corpo depois de 3 ou 4 dias. Aí é o destaque que morreu mesmo. Então Jesus falou, tá, então eu vou agir do jeito que vocês pensam. Eu vou fazer do jeito que vocês pensam e aí vocês vão quebrar a cara. Aí olha o que Jesus fez. Chegou lá, todo mundo chorando, todo mundo falando isso, falando aquilo. Jesus olhou e sentiu uma incredulidade tão grande, tão grande. Você tem noção do que é Jesus chorar? Porque você não acredita. Você já parou para pensar? Hoje, agora? Meu Deus. Meu Deus. Aleluia, glórias. Você já parou para aleluia? Você já parou para pensar que Jesus poderia estar chorando na hora que ele falar para você algo e você duvida? Ele fala, mas não acredita. Eu morri, eu preguei, eu pessoas para chegar essa palavra até mim, você morreram. E aí eu falo com você e você ainda tem dúvida. Você ainda tem dúvida do meu amor por você, do meu cuidado. Você já imaginou? Mas sabe o que, me chama a atenção na história do Lázaro? É justamente o fato dele estar morto. Porque o fato dele estar morto fez com que ele fosse o único a ouvir a voz de Cristo. Ó, sabe o que Jesus está dizendo para mim e para você? Não é fácil o que eu estou pregando aqui para vocês hoje, não. Eu sei que é complicado, é difícil. Para mim, principalmente. Porque eu tenho que tentar explicar para vocês de uma forma, porque eu vivo algo que, de repente, para mim pode ser tranquilo. Por quê? Porque, é, assim, a Bíblia diz crescer na graça e no conhecimento, não é que você cresce e fica grande, não. É que você avança níveis em Deus. Em Deus, e isso não te faz maior, isso te deixa menor ou... É verdade, Senhor. Ou igual a Ele, como nós estamos falando aqui agora. Está entendendo? Amém! É isso que eu estou dizendo para você. Então sabe o que Deus está querendo dizer para nós a respeito desse cara que morreu e foi o único que ouviu? Nós só vamos ouvir a voz de Jesus. A gente matar as glórias a Deus. Aleluia. Glórias a Deus. Porque João dizia assim, aleluia. Glória João dizia assim, ó, convém que ele cresça e eu diminua. E aí Jesus fala assim, ó, morre, perde a vida para ganhar a vida. Glórias a Deus. Jesus não quer te, você morrer. Aleluia, Senhor. Jesus não quer você. Ah, eu preciso, eu tenho que... Ei, Jesus quer que você morra nessa vida. Para que a vida dele, venha estar em você. Glória e aí o resto não se preocupa, não. Glória se a Deus. Responsabiliza. E você quer saber uma coisa? Quando você deixa de buscar coisas, aí parece que as coisas vêm. E você fala, Jesus, mas eu não quero. Jesus fala, é por isso mesmo. É que você não quer e não está nem aí. Porque se eu te der e falar, dá para outro, não precisa nem falar, você já vai, doa, dá para outro. Tá entendendo? Amém! Agora, enquanto a gente estiver vivo, vivo, não vai. Amém? Amém! Deus abençoe. Glórias a Deus, Senhor. Deus bom. Deus abençoe. Aleluia, Senhor. Deus maravilhoso. Aleluia. Obrigado, Jesus. Aleluia, Senhor. Obrigado, Pai. O medo compete ao homem, à natureza do homem. Né? A falta de confiança é da natureza humana.
né? Mas a providência, ela vem do céu. Quantas vezes também, ao pensar e buscar uma palavra e naquele dia não vim, gerar preocupação. Hoje meu irmão Marcos falou assim: irmão Rui,